depois do trevo, antes do trevo de Painhos, né? Antes do trevo de Painhos. Antes do trevo de Painhos tem muito fogo aqui na beirada da estrada. É pouco, falar com ele é muita coisa. Hã? Deixa eu conversar. Antes do trevo de Painhos. Antes do trevo de Painhos. Alô, bom? Antes do trevo de Painhos, perto da curva da morte, sabe onde é? Então, você vai seguir reto, onde que vende cana ali. Tá? Eles fizeram vários tipos de focos de fogo na beira da estrada. Já tem uns que tá bem grande já. Tá muito, já tá na beira da estrada. Pergunta se ligou, alguém ligou já. Emanuel. Emanuel. Oi? Tá. É antes. Pra quem vem nesse Você pode mandar o caminhão, porque tá, é muita coisa, viu? Nada, vou passar pra ele aqui, vou fazer a curva aqui. Oi. Tá, ninguém ligou ainda não? Ninguém ligou ainda não? Nossa, porque tá, a gente já imaginou que já tinha ligado, porque tá muito grande. Filmou. Muita gente Tá bom, filmou. velho, vamos lá,